Nós aqui nas dependências do hospital, você não pode tirar foto, você sabe, né? Fora. Só na... Não, aqui para, fora, aqui, pode? Não. Aqui. Da calçada para lá. Já tiraram foto para aqui? Para quem quer? Foto? Foto. Aqui é público, não, aqui não é público? É, não, mas pra quê? Pra quem é público? Não. É, mas não, mas... não atendimento, como está hoje. Não atendimento hoje. Mas não pode tirar foto. Pode tirar foto. Acho que pode, aqui não, é não público. Pode. Eu sempre tirei foto na calçada. Hoje não pode. Na calçada é foto. Hoje não pode. Dia nenhum pode. Eu já tirei foto aqui. Ah, escondido dos outros. Não, não, já tirei. Não, daqui, você nunca tirou foto daqui. Lá dentro eu sei que é proibido. Eu lá aqui dentro todos eu sei. Os dias. Eu sei que lá dentro é proibido. Nem certo? Aqui você não pode tirar. Daqui pra cá. Não, não pode. Porque aqui é do hospital, faz parte do hospital. Mas não é público? Mas não pode. Tá, ah, vou me retirar, se o problema é isso, eu me retiro. Tá, muito obrigada. Eu não sabia não que era proibido tirar foto em lugar público. É site do quê isso aí? Oi? É site do quê? Sobre a verdade. No Brasil. É bom no copo. Da hora ligar o copo. 6:30. 6 horas fechado, bom. Tá certo. Vocês acharam certo?